conversa com meu povo. Caríssimo irmão, caríssima irmã, o Papa Francisco tem empreendido um caminho de diálogo com as diversas forças da sociedade. E ele não teme encontrar-se, por exemplo, com grupos de jornalistas que trazem perguntas muitas vezes provocantes. O que aconteceu, como já comecei a transmitir-lhes na semana passada, quando ele voltava da Armênia e aí atendeu os jornalistas dentro do avião. Uma das perguntas dizia assim: o senhor falou dos dons compartilhados pelas igrejas juntas. O senhor irá a uma comemoração dos 500 anos da Reforma. Penso que talvez este seja o momento certo, também para não recordar somente as feridas de ambas as partes, mas também reconhecer os dons da Reforma e talvez também, o próprio jornalista acrescenta, e esta é uma pergunta herética, para anular ou retirar a excomunhão de Martinho Lutero ou alguma reabilitação. Resposta do Papa Francisco. Creio que as intenções de Lutero não estivessem erradas. Era um reformador. Talvez alguns métodos utilizados não fossem certos. Mas naquele tempo, se lermos a história de um pastor, um alemão luterano, que depois se converteu, quando viu a necessidade daquele tempo e se fez católico, vemos que a igreja não era, propriamente através dos seus cristãos e seus pastores, um modelo a imitar. Havia corrupção na igreja, havia mundanidade, havia apego ao dinheiro e ao poder. E por isso, Lutero protestou. Ele era inteligente e fez um passo adiante, justificando o porquê de que fazia isso. E hoje, luteranos e católicos, protestantes de todos, estamos de acordo sobre a doutrina da justificação. Sobre este ponto tão importante, ele não errou. Ele proporcionou um remédio para a igreja. Depois, este remédio se consolidou num estado de coisas, numa disciplina, num modo de acreditar, um modo de fazer as coisas, um modo de celebrar a liturgia. Mas não era só ele. Havia também Zwinglio, Calvino. E quem estava atrás deles? Os princípios. Cuius regio e eius religio, de acordo com o rei, então a religião. Devemos entrar na história daquele tempo, é uma história difícil de entender, não é fácil. Depois as coisas prosseguiram. Hoje o diálogo é muito bom, e aquele documento sobre a justificação, acredito que seja um dos documentos ecumênicos mais ricos e mais profundos. Existem diferenças, mas depende também das igrejas. Cita o Papa, em Buenos Aires havia duas igrejas luteranas. Uma pensava de um modo e a outra de outro. Mesmo na própria igreja luterana não há unidade. Eles precisam, como nós também precisamos, aprender a nos respeitar e a nos amar. A diversidade é aquilo que talvez nos tenha feito tanto mal a todos e hoje buscamos retomar o caminho para nos encontrar depois de 500 anos. Eu acredito que devemos rezar juntos, rezar. Por isso a oração é importante. Segundo, trabalhar pelos pobres, pelos perseguidos, por tantas pessoas que sofrem, pelos refugiados. Trabalhar juntos e rezar juntos. E que os teólogos estudem juntos buscando. Este é um caminho muito longo a ser percorrido. Uma vez disse brincando: eu sei quando será o dia da plena unidade. Qual? Perguntaram. Um dia depois da vinda do Filho do Homem, porque não se sabe. O Espírito Santo fará esta graça,
Mas enquanto isso, rezar, amar-nos e trabalhar juntos, sobretudo pelos pobres, pelas pessoas que sofrem, pela paz e tantas outras coisas. Trabalhar contra a exploração das pessoas. Pode-se fazer tanta coisa juntos uns com os outros. Uma outra pergunta foi feita ao Papa a respeito de mulheres e diaconato. Santo Padre, há algumas semanas o Senhor falou de uma comissão para refletir sobre o tema das mulheres diaconisas. Gostaria de saber se essa comissão já existe e quais serão as questões sobre as quais refletirá. Enfim, por vezes uma comissão serve para se esquecer dos problemas. Eu gostaria de saber se este é o caso. Resposta do Papa. Havia um presidente da Argentina que dizia e aconselhava aos presidentes de outros países: quando você quer que algo não se resolva, deve-se criar uma comissão. O primeiro a ser surpreendido por essa notícia fui eu, porque o diálogo com as religiosas que foi gravado e em seguida publicado em L'Osservatore Romano era outra coisa, nesta linha, mas ouvimos dizer que nos primeiros séculos havia diaconisas. Seria possível estudar sobre esse assunto? Eu disse que conhecia um sírio, um teólogo sírio que morreu, aquele que faz a edição crítica dos textos de Santo Efrem em italiano. Uma vez, falando de diaconisas, quando eu vinha, eu me hospedava na rua della Scrofa, e ali ele morava, no café da manhã me disse: sim, mas não se sabe bem o que eram, se elas tinham a ordenação. Certamente havia essas mulheres que ajudavam o bispo em três coisas. Primeiro, no batismo de mulheres, porque há o batismo por imersão. A segunda, nas unções pré e pós-batismal das mulheres. E o terceiro, isso dá para fazer rir, quando havia uma esposa que ia até o bispo para reclamar porque o marido lhe batia. O bispo chamava uma dessas diaconisas que via o corpo da mulher para encontrar contusões que provassem essas coisas. Eu disse isso, sim, continuou o Papa. Mas se pode estudar, sim. Vou dizer à Congregação para a Doutrina da Fé que faça essa comissão. E no dia seguinte, a imprensa publica: a igreja abre a porta às diaconisas. Realmente? Eu fiquei um pouco irritado com a mídia, porque isso não é dizer a verdade das coisas às pessoas. Falei com o prefeito da Doutrina da Fé, que me disse: olha, há um estudo que fez a Comissão Teológica Internacional na década de 1980. Depois eu falei com o presidente e eu lhe disse: por favor, faça-me uma lista das pessoas que o senhor acredita que possam fazer parte dessa comissão. E ele me enviou a lista. Também o prefeito me enviou a lista e agora elas estão na minha mesa para fazer esta comissão. Acredito que se estudou muito sobre o assunto na década de 80 e não vai ser difícil esclarecer este tema. Mas há algo mais. Um ano e meio atrás, eu fiz uma comissão de mulheres teólogas que trabalharam com o cardeal Rilke e fizeram um bom trabalho, porque é importante o pensamento da mulher. Para mim, a função da mulher não é tão importante quanto o pensamento da mulher. A mulher pensa de outra maneira em relação a nós homens. E não se pode tomar uma decisão boa e justa sem ouvir as mulheres. Às vezes, em Buenos Aires, eu fazia uma consulta com os meus consultores e os ouvia sobre um tema. Em seguida, chamava algumas mulheres e elas viam as coisas sobre uma luz diferente. Isso enriquecia tanto, tanto. E depois a decisão era muito, muito fecunda, muito boa. Eu tenho que encontrar essas mulheres teólogas que fizeram um bom trabalho, que no entanto foi interrompido. Por quê? Porque o dicastério para os leigos muda agora. Será feito, e eu espero um pouco se faça para comunicar neste segundo trabalho sobre as diaconisas. Outra coisa, as mulheres teólogas.
É isto que eu gostaria de enfatizar. É mais importante o modo de entender, de pensar, de ver as coisas das mulheres do que a função da mulher. E repito sempre, a igreja é mulher e não é uma mulher solteirona, uma mulher casada com o Filho de Deus. O seu esposo é Jesus Cristo. Pense sobre isso e depois você me diga o que você pensa. Caríssimo irmão, caríssima irmã, é assim que o ensinamento da igreja passa pouco a pouco para todos nós. Nós continuaremos depois a tratar várias dessas questões que foram apresentadas ao Papa Francisco. Permaneça conosco, daqui a pouco estamos de volta. Conversa com meu povo. Caríssimo irmão, caríssima irmã, nós queremos buscar juntos as respostas às perguntas que nos foram enviadas. Assim nós queremos aprender juntos. Eu também aprendo quando vejo vocês enviando as perguntas. Vamos ouvi-las. Dom Alberto, gostaria de saber quais são as maiores dificuldades que a Igreja Católica tem no mundo atual. A Igreja continuamente está lutando para levar o Evangelho até os confins da Terra. Em todas as épocas, ela encontra a incompreensão, a perseguição, o fechamento do coração, tantas vezes a falta de recursos para exercer a sua tarefa. Eu não diria que existe uma dificuldade, existem várias dificuldades. No entanto, mais do que tudo existe a coragem, a disposição para levar a boa nova do Evangelho a todas as pessoas. Vamos à segunda pergunta. Dom Alberto, gostaria de saber sobre o nosso Congresso Eucarístico dentro de nossa região, da nossa Arquidiocese de Belém. O Congresso Eucarístico foi marcado para se realizar em Belém por causa dos 400 anos do início da evangelização da nossa região amazônica e 400 anos de fundação da cidade de Belém. O Congresso está sendo preparado com muita seriedade, com muita dignidade. Quando você me pergunta, eu quero aproveitar para fazer uma convocação, um chamado. Todas as pessoas, através de suas paróquias, podem procurar a identificação que será depois utilizada para a entrada, especialmente quando os eventos ocorrem no Mangueirão. Eu conto com a colaboração de todos, com a presença piedosa, alegre, nesse nosso Congresso Eucarístico Nacional. Dom Alberto, eu gostaria de saber se hoje em dia ainda se usa a cor litúrgica preta. A cor litúrgica preta, ela foi mantida como opção. Para muitos ambientes, ela acaba criando uma dificuldade para a participação na liturgia. Normalmente, nós celebramos dia de finados, celebramos também pelos falecidos, com a cor roxa, mas é possível, em vários lugares tem também a estola e a casula preta para a utilização, mas não é muito comum. Dom Alberto, o que você acha do cristão se benzer toda vez que passa em frente de uma igreja? É um gesto muito bonito. Tem até uma música popular que diz: Deus te salve, casa santa, onde Deus fez a morada, onde mora o cálice bento e a hóstia consagrada. Muitas pessoas rezam esta invocação quando passam perto da igreja. Por quê? A igreja é casa de Deus, na igreja está Jesus sacramentado. Então, quantas pessoas fazem o sinal da cruz quando passam perto de uma igreja? É algo muito bonito. A pessoa que quer manter esse costume, seja muito feliz com ele, e é importante, e eu gosto de fazê-lo também. Então, não existe uma norma, nem existe uma proibição. Próxima pergunta sobre a comunhão. Dom Alberto, eu gostaria de saber se eu posso receber a comunhão numa igreja ortodoxa. Olha, para você receber a comunhão na igreja ortodoxa é quando você está num lugar que não existe outra igreja católica. Então, precisa ter cuidado que às vezes algumas igrejas ortodoxas falam: ah, é tudo a mesma coisa. Eles têm os sacramentos, eles têm a sucessão apostólica, têm a ordenação válida, no entanto,
São comunidades que estão separadas, nós deles e eles de nós. Portanto, a igreja prudencialmente diz assim, a pessoa só pode receber os sacramentos numa igreja ortodoxa se ela estiver numa região no mundo onde não existam igrejas católicas. Dom Alberto, eu gostaria de saber se para entrar no seminário é preciso passar somente pelo acolitato. Veja só, você faz uma pergunta a respeito da entrada no seminário. Eu conheço muitas pessoas que entraram para o seminário e que nunca foram servidores do altar, acólitos, coroinhas. Não é obrigado, de jeito nenhum. É um campo muito bonito para o surgimento de vocações, o serviço do altar. No entanto, não quer dizer que a pessoa obrigatoriamente tenha que passar por essas etapas. Um jovem que já fez outras experiências na vida não precisa necessariamente passar por ser acólito ou ser servidor do altar. Vamos à pergunta seguinte. Dom Humberto, gostaria de saber como se formou o cano bíblico da Igreja Católica. Muito obrigado. Bonita sua pergunta. O cânon quer dizer a lista dos livros da Bíblia. Esse cânon, ele foi passando por tempos onde as pessoas iam reconhecendo que aqueles textos eram realmente originalmente bíblicos. Houve textos, por exemplo, evangelhos chamados apócrifos, que não foram incluídos na lista dos livros sagrados. Tem muita coisa bonita, mas muitas vezes tem mistura de superstição, de crendices. Então a igreja foi muito prudente para fazer isso, justamente para que essa lista corresponda à verdade da revelação que Deus nos ofereceu. Outra pergunta sobre os sacramentos. Eu gostaria de saber quais são as importâncias do sacramento para a vida da igreja, para os fiéis. Sacramentos. Deus fala, Deus faz. Pensemos na missa, por exemplo. Tem a liturgia da palavra que anuncia o mistério de Cristo. E tem Deus que faz, faz acontecer, porque o pão e o vinho se transformam no corpo e sangue de Jesus, para que nós também nos transformemos naquele que nós recebemos. Os sacramentos são essa força de Deus que passa através de meios e de instrumentos humanos, colocados pelo próprio Deus e a sua igreja à disposição de todos nós. Dom Humberto, eu gostaria de saber do senhor o que os jovens hoje das nossas paróquias precisam para se doar mais à igreja, para ser mais ativo, para ser verdadeiramente igual Pedro, né? Seguir Jesus verdadeiramente. Quando vem uma pergunta nascida do coração e da boca de um jovem, isso nos anima muito. O lugar do jovem é na igreja. O rapaz e a moça têm o seu lugar na igreja, amadurecendo como pessoas humanas, buscando o seu lugar na sociedade, na igreja, identificando a própria vocação, unindo-se aos outros jovens, rezando juntos, tomando iniciativas bonitas que construam o relacionamento entre as pessoas. Toda vez que nós fazemos isso, nós estamos sendo fiéis à nossa vocação cristã e, é claro, ao lugar que o jovem ocupa na igreja. Dom Humberto, o que o senhor acha da escravização à Nossa Senhora e o senhor aconselha os jovens a se consagrarem? São Luís Grignon de Montfort, ele criou uma forma de consagração, dizendo escravidão diante de Nossa Senhora e por causa dela passar a Jesus. É claro, não se fica em Nossa Senhora. E várias pessoas fazem essa consagração a Nossa Senhora. Alguns gostam de usar até uma corrente como símbolo. Não é necessário estritamente. Às vezes a gente ouve ou lê uma coisa que está escrito, mas precisa localizar no ambiente, no contexto em que aquilo foi escrito. A consagração a Nossa Senhora não é, em primeiro lugar, o que você faz através desse método de São Luís Grignon de Montfort. Ele é muito bonito. No entanto, existem outras formas de você se relacionar com Nossa Senhora. Quando alguém pergunta, eu dou conselho da pessoa fazer essa consagração? É claro, sem dúvida alguma. Agora, essa outra forma que existe em alguns lugares, em alguns países, eu acho que aí a gente começa a exagerar. Portanto, eu acho que a gente tem que ter a capacidade, ter o equilíbrio, não julgar a outra pessoa porque ela não tem aquela manifestação de piedade,
que foi característica nossa pela nossa história pessoal. Caríssimo irmão, caríssima irmã, desça sobre todos a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, e permaneça para sempre. Amém. Música